E aí pessoal, beleza? Com mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou fazer um tutorial de instalação da ROM AUSP by Develop 3.0 no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek. Essa ROM está aí com Android 6.0.1, o machinelo. Aqui está a ROM. Essa ROM aí está com um grep e com arquivo aí do SuperSU. Então vocês não precisam aí, né, tá baixando nem o grep nem o SuperSU, porque já está incluído nessa ROM, ok? Então pessoal, vocês vão entrar aí no modo Recover. Vocês aí podem usar o aplicativo aí do Click Reboot, ou então vocês podem aí pressionar, né, no volume mais e o botão Power ao mesmo tempo para entrar aí no modo Recover. Eu vou usar aqui o aplicativo do Click Reboot, que tem a opção aí do modo Recover. Então eu vou entrar aqui no modo Recover. Agora vai entrar no modo Recover, então é só aguardar um pouco, ok pessoal? Pronto pessoal, iniciou aqui o modo TWRP Recover. Se você estiver em chinês, você vai aqui na terceira opção, vai aqui no globo. E aqui pessoal, vocês vão escolher o idioma português Brasil e confirma aqui embaixo, ó. Pronto, agora está aí em português do Brasil. Agora pessoal, vamos fazer uma limpeza aqui no TWRP Recover. Vocês vão aqui, ó, apagar a memória. E aqui pessoal, vocês vão em limpeza avançada. E aqui pessoal, vocês vão marcar essas opções, ó, que eu estou marcando. Vocês marcam igual todas essas opções que eu marquei, você marca, ok? Então pessoal, após vocês terem marcado todas essas opções, vocês vão aqui dar um swipe, deslize para a direita e solta. Pronto, terminou, é rápido, limpeza completa. Então agora pessoal, já podemos voltar, voltar de novo e voltar novamente. Agora pessoal, vamos aqui, ó, na opção instalar, ok? E aqui pessoal, vamos procurar um. A minha ROM está aqui no cartão de memória, então vocês colocam aí, né, no cartão de memória, ou então vocês colocam aí no pendrive. A minha ROM, ela está aqui na pasta ROM. Deixa eu procurar aqui. Aqui está a ROM e ela está aqui, ó, nessa outra pasta Android. E aqui está a ROM Project X AUSP Android 6.0.1 by Develop 3.0. Então pessoal, vocês vão clicar aqui de cima desse arquivo da ROM, vocês vão deslizar para a direita e soltar, ok? We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little
your lips it tasted like those cigarettes, staring at the moon. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. Pronto, pessoal, terminou. Instalada aí com sucesso a ROM. Então, pessoal, agora que nós já instalamos a ROM, já podemos aqui reiniciar o sistema. Então vocês cliquem em reiniciar o sistema, ok?
Pronto, pessoal, terminou. A ROM aí foi instalada com sucesso no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek. Como vocês podem ver, né, não tem aquela página inicial aí, né, de inserir o e-mail, senha aí, né, da conta Google. Já passa direto. É, essa ROM aqui está com Android 6.0.1. Aí para vocês verem, ó, 6.0.1. A versão aí do pack, né, tá bem atualizada. É dia 21, né, 21 de setembro de 2017. Tá bem atualizado o pack de segurança dessa ROM. Então, pessoal, eu vou aqui mostrar mais detalhes dessa ROM para vocês verem, ok? We could be holding up our light. We could be fighting for what's right. We could be falling to pieces. Under the bridge of fire burns. Somewhere the pages start to turn. And somebody whispers, I need this. There's a beacon in the night, found in the temple of our life, showing us visions of the future. So many faces left to find, down in the caverns of our mind. Need you to follow me. Então, pessoal, esse aqui foi o tutorial de instalação da ROM AOCP by Develop 3.0 no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek.
Eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like, comente e também compartilhe esse vídeo. Valeu!